Ariel! Ariel, eu estava te procurando! O que está fazendo? Tira a mão! Doris, me solta! Prendam essa mulher, ela é louca! Ariel, para! Ariel. Sim. Era você o tempo inteiro. Eu devia ter notado. Eu não sei o que tomou conta de mim. Essa bruxa fez isso. Afaste-se dela! Eric, tudo o que eu quero. Ai, beijo, mãe! Te contar toda a verdade. Não importa, Ariel. Agora é tarde!